vem fazendo a drenagem, que é a captação de água, a escavação das bacias, que é mais para baixo, que já está bem adiantada. E a gente tem aqui a estimativa de nos próximos 2 meses aí, deixar bastante coisa pronta. O Sol Nascente não vai estar pronto, a gente sabe disso, mas bastante coisa já com condição de receber a água e levar para as bacias e diminuir o transtorno aqui da comunidade. A gente vai ver ali em cima já ali um asfalto sendo feito. Então a cidade vai ganhando já corpo, ganhando vida e melhorando a qualidade de vida das pessoas que moram aqui. Já era para ter feito isso aqui há muitos anos, né? Mas chegou na hora exata, vai ser ótimo, vai dar certo. Mas tá tudo certo. Eu moro aqui já tem mais ou menos uns 10 anos. A gente não tinha muita coisa, não tinha asfalto. Era uma calamidade total, né? E nós viemos ser beneficiados que o nosso comércio venha melhorar, trazer mais benfeitorias, né, pra nossa cidade. Meu sogro mora ali pra baixo, eu desço muito, então eu vejo que tem muitas ruas que têm melhorado bastante. Depois de pronto, só alegria. Nós estamos com as obras em pleno andamento. A gente espera que esse ano ainda tenhamos algum tipo de transtorno com o período das chuvas. Mas a partir do ano que vem a coisa deve estar bem melhor, graças a Deus. Nós estamos aí prestando serviço à comunidade, que está muito satisfeita.